Onde nós está aí? Conhece aí, pai? Sagrado Lounge? Pré-estreia da Chico Bailão, né? Chico Bailão, foi pré-estreia nossa aí. Rapaziada, deu uma moral pra nós. Separou até a frentona do, da balada pro camarão. Aí chama, hein, velho? Chama, logo menos aí vai ter outra estreia, pai. Vai fazer mais uma esse ano, hein? Vamos soltar a última do ano, hein, família? E tem novidade. E Chico Bailão 2 tá pra vir. Qual a chance, pai, de você estourar no funk, mano? Vai lembrar de nós, pai? Não faltou não, imagina, né, imagina, lá em Floripa, tocando lá. Ano novo. Tá ligado. Estourado, imagina. Imagina, velho. Você sonha estourar, mano? Qual a chance? Muito, pai. Muito de verdade. É o que eu mais quero nessa vida, mano. Tô lutando por isso. Rapaziada, vou deixar o Instagram do DN aí, né? MC que tá junto aí. Tem história, pai. Às vezes a galera vê a galera estourada, mas não vê o caminho, né? De verdade, tá lá na obra, lá com nós, saiu do emprego, tá trampando. E tamo apostando lá, já tá separado pra nós, pai? Dá um salve pro Nordeste aí, pai. Vamos barulhar, vamos. Tamo junto aí, bora, chegamos. Vou guardar o carro aqui pertinho, vou ler. Tá, a DN tá famosão, ó. Mas e aí, pai? Quem que é esse cara aí da foto? Mostrar o individual. Esse aqui eu fui ver lá no Você, do Pinduca. E tá aí no trampo aí à noite, qual é? De segurança aí. Fala pra rapaziada que não é fácil aí. Ganhar uma grana pra comprar o Whey. Fala aí, não tá fácil, né, mano? Tá fácil não. Fala aí a dica pra galera que trabalha e tem que manter o shape aí. Regularidade. Regularidade, constância? Constância. Senão não vai. Não vai, pai? Os caras, pai, foram expulsos do rolê aí, velho. Tumultuaram, pai? Então, foram aprontar aí, pai. Foram expulsos aí. Qual foi? Calma aí, pai. Mano, acabamos de receber uma notícia muito triste aí. A MC Rael tava vindo no carro com o Vesgo e as duas meninas, eles bateram o carro, velho. Então, entramos no rolê, pisamos no rolê e saímos fora. Saímos fora. Vamos lá ver o que que deu de BO, vamos resolver, tamo junto com eles. E tamo aí pra ajudar, né? Vamos lá ver o que que bateram o carro, parece que o cara dormiu no volante e bateu no carro do MC Rael, velho. Vamos lá ver a assistência. Vamos ver se precisa de ajuda, né? Os caras bateram o carro aí, mano. Parece que o cara dormiu no volante, velho. Bateu no carro do MC Rael, velho. E veio o Porto Seguro, da Ecopistas, né? É, quando você paga um pedágio, galera, um dos benefícios é o guincho, né? Veio até rápido, né? Conseguiu chegar primeiro que eu vim no pau. Saí do lounge e vim correndo pra cá. Vê o que aconteceu aí. Bateu feio ali, pai? Pô, velho, dá pra filmar isso. O que que foi, pai? Você gritou? Ué, mano. Mas tá todo mundo bem? Você tá bem? Tô bem, né, pai? Mas se o cara bater no C, você vai ficar o quê? Vai ficar tá feliz? Tá bem aí, pai? Qual não, foi? Tô bem, graças a Deus, velho. Você é louco. O bagulho foi doido, velho. Você tá bem, filho? Eu tô bem, só machuquei o joelho. Deixa eu ver, dá pra ver, mano. Tá bem? Ah, tá inchado. Tá tremendo? Você tá bem ou assim? Tô nas costas. Pô, mano, o cara dormiu? Qual foi? Mano, o cara dormiu no volante, mano. O cara pescou. Caraca, velho. Deu uma batida feia, hein? Deu logo um PTzão no carro, né? A porta. Será que deu PT? Deu, a porta tá saindo. O palinho foda, né, mano? O palinho que tava aí milhando. Fazer os corre, né? É. Porra. Ainda bem que tá todo mundo bem, né? Olha, eu me virei toda de frutado. O frutado caiu nela, mano. Ela achei que era sangue na hora que ela tá dando uma olhadinha de frutado. A Jéssica falou que o Vesgo ficou falando, eu tô voando. O meu banco virou, eu fiquei com a cara no teto. E eu tentava levantar e não conseguia, eu tava sem cinto. Caralho, tempo de capotar. Nunca mais eu entro num carro sem cinto de segurança. Nunca mais. Caralho, tempo de capotar, Fábio. Vou ver, a batida foi do nada. Deixa o bolso, alguma coisa ali? Vai puxar? Não. Vai puxar ele aqui agora, pai. Caraca, vai levar o carro pra onde agora? Tá tremendo, filho? Caralho, tempo. Tempo de perder o Vesgo, hein, pai? Você perdeu o Vesgo, você vai fazer o que da vida, Zé? Caralho, é perigoso a estrada, faz. O cara dormiu no volante. Ia ficar sem o pecado, hein? Sem o pecado. Não podia mudar o nome de pecado, né, filho? Tem uma coisa que aconteceu aqui, né? É um anjo agora. E deu ruim, galera, tá. O resgate tá ali, o polícia rodoviária. Realmente foi uma batida feia, velho. Deu PT no carro do Rael, velho. E a gente tava indo num lounge, né? Sagrado Lounge. E tamo indo pro
negócio, né? Como é que vai fazer agora aí, pessoal? Você vai levar o carro pro pátio? Você vai levar pra casa? Qual que vai ser? Ó, galera, aí o guincho da rodovia tá levando o carro, acho que até um posto mais próximo, né? Não sei o que que vai fazer. Já são 3 horas da manhã. Então aí seguiram o guincho aí, ó. Parece que os dois carros deu PT, mano. Você assustou? Demais. Quase te perco, hein? Quase. Imagina? Arrependido. Aí agora acho que eles vão deixar aqui no posto de gasolina. Nossa, olha os caras aí, pai. Tamo aí vendo. E aí, decidiu o que vai fazer? Vai deixar na... Ah, viado, é o jeito. Mas aí os caras do posto vão dar assistência aí pra nós? Vamos ver. Vamos ver qual vai ser. Vou rir não, não posso rir não. Passou mal? Você ficou com medo? Demais. Achei que ia morrer. Tem que usar cinto. Tenho, tava sem cinto. E assim, machucou a coluna? Machucou a lombar, gente. Tadinha. Tirou horrores. O Vesgo achou que tava voando. Sério mesmo? Sério. Ele colocou a mão no... No teto? No teto e ficou, meu Deus, tô voando. Esse cara é mal. Então vamos ver o que vai fazer. Tá tentando fazer eu pegar o carro aqui. De me encerrar ela, né? Não tá funcionando, não. Tá dando nada agora. E um lado? Gostoso, que porra é essa? É calabresa? Não, porra com carne. Bom pra caralho, velho. O cheiro tá muito bom. Isso é louco. Aí, pai. Não tinha gasolina aí, pai? Nossa, o cara falou que não tinha, mas eu abasteci, né? Tem uma coisa de errado, velho. Vamos ver. Fala aí, pai. Tô achando que o cara levou a... Ah, tô com gasolina. Vamos ver aqui, vamos ver. Vamos ver se meus instintos aqui são... Tá voltando, são... voltou já? Deu... Ah, vamos ver, né? Ah! Vou empurrar, cara? Sim. É, com minha perna doendo, eu vou empurrar. Peraí. Tá louco, bateu atrás, não tá funcionando o carro, não entendo por quê. Essa parte ficou meio sem explicação, galera, mas o carro do MC Rael deu teoricamente PT e ele voltou pra Casa Maromba. Voltando pra Casa Maromba, eu fui comer e eu não soube pra onde foi o carro. O MC Rael tá vindo aqui hoje, hoje é domingo, né? Então o vídeo atualizado pra vocês, essa parte pelo menos. E bateram no carro dele, acabamos não indo pro rolê. E vamos ver o que a gente vai fazer com o carro, né? Se vai dar PT, se o cara vai dar outro, se vai arrumar. Então acompanha aí, hoje eu vou entrevistar ele, vai ter vídeo, próximo vídeo. É nóis. Rapaziada, eu vim comer, mano. Que carro é esse, velho? Tá em construção o bagulho, velho? É um Corsinha, mano. Você é louco, mano. Tá em construção a parada? Tô felizão mesmo. Da hora, mano. Mano, você é muito da hora, mano. E tá em construção a parada? Qual é, velho? Aí, ó. Tamo junto aí, ó. É o Corsinha? É. Vende ele, qual é? Oi? Vende esse Corsa aí? Mano, se Deus quiser, mano. Eu quero um golzinho. Eu quero um gol quadrado. Eu já tenho, mano. É, mano, aqui. É turbo a parada, qual é? Não. Tamo junto aí, satisfação, hein, pai. Aí, mano, eu sou muito bom de você, mano. Ô, tamo junto aí, velho. Satisfação, hein? Sucesso na caminhada, hein? Tô emocionado aqui, mano. Vi você aqui, mano. Cê é louco, pai. Tamo junto aí. Seguinte, rapaziada, vim comer na padaria Bela Paulista. Oi? Tem musiquinha aí, pai? Olha lá. É nóis, pai. Tamo junto aí, ó. Valeu, valeu, tamo junto. Comer aqui na Bela Paulista aí, rapaziada, tá olhando pra nós ali, pai. Tamo junto, é nóis. Aí sim, galera, chegou nosso prato predileto na madruga, um frangozinho com arroz e mandioquinha, mano. Essa mandioquinha é pesada demais, olha, saudável. A Casa Maromba aí bateu laje, galera. Cheguei agora de manhã aí. A Casa Maromba vai ficar grande. Aqui embaixo vai ser meu escritório, meu estoque do meu site, né? Tô incomodando a vizinha, velho. 6 horas da manhã. Eu sou o cara aqui embaixo, tô maluco. Aí, ó.
Tá tendo as escoras que tá lá, já. Eu vi muita... Meus tio construindo, sabe? Meu pai construindo. E eu nunca imaginei que eu ia ter minha construção, sabe? Nunca imaginei que eu ia, né, ter uma parada aqui. Eu que tô fazendo, eu que tô construindo. E graças a Deus eu corri atrás, né? É motivação isso, galera. Eu vejo muito como motivação isso, meus vídeos. Fico muito feliz, velho, olhar aqui, saber que, né, ainda tem a possibilidade de ajudar alguém aqui, né, velho? Alguém não, pessoas, né? Não pelo shape, não pela beleza, mas sim pelo coração mais Amélia. Então estamos construindo. Tá sendo uma fase onde eu tô gastando muito. Mas tá legal, olha aí. Caraca, vai vir. Olha que estrutura, velho. Mano, tá estralando, velho. Tá até aqui. Caralho, ficou alto aqui, mano. Top pra caralho, velho. Achei que ficou alto. Au, mas eu caio. Caraca, que espaço que eu vou ter de estoque aqui, mano. Minhas motos também. Vai caber aqui, vai ser minha garagem. Cabe coisa pra caraca, mano. Obrigado, Deus. Obrigado, Felas. Tudo que vocês estão vendo aqui, mano, é fruto do YouTube. Tudo que vocês estão vendo aqui é fruto do meu Instagram, da minha rede social. Tudo que vocês estão vendo aqui. Aqui não tem nada roubado. Não tem nada... Eu não menti pra eu ter isso aqui hoje. Eu não falei mal de alguém pra eu estar aqui hoje, pra eu ter isso aqui, construindo isso aqui. Né? Isso aqui, ó. São vocês, mano. Eu tenho consciência disso. Jamais vou abandonar vocês, Santos. Sou grato, mano. Vou dormir. Que eu tenho muita coisa pra fazer hoje, domingueira. É a máquina aí, galera. Ninguém. Não é ostentação, é motivação. Pra mim é motivação pra caralho, velho. Vocês viram meu primeiro vídeo na gringa aí. Que eu aluguei um Camaro conversível. Eu nunca pensei que ia ter um Camaro conversível no Brasil, velho. Nunca pensei, velho. Só glória, mano. Tem que agradecer todos os dias aí pra eu conseguir chegar onde eu cheguei hoje, velho. Olha a visão aqui de cima, ó. Da Laje Maromba. Aqui, né, é a Casa Maromba 1.0. Né, aqui é a cozinha. Aqui é a cozinha. Minha rapaziada tá fazendo. Aqui é a sala. E aqui é os quartos, né. Então eu fui dar uma bronca no Fabrício, que ele tinha assim de dormir e ele tava falando. E aqui é a cozinha, né? E aqui vai ser a Casa Maromba 2.0. O que que faltou aqui na Casa Maromba 1.0? Faltou lavanderia, que não tem, e mais quartos, né? Quartos pras meninas, quartos pra galera que vai vir, pros atletas que quer treinar, pra galera do game, né? Eu pensei, mas um quarto só não acabou não dando. Então vai vir coisa pesada na Casa Maromba 2.0. Queria agradecer agora a todo mundo que tá junto, que tá acompanhando os vídeos, tá dando visualizações. Batemos 12 milhões de visualizações aí. É muita coisa, mano. Tô finalizando o vídeo. Queria agradecer a todo mundo que tá junto, todo mundo que tá acompanhando. E acompanha, Felas. Que realmente vai bugar.